Eu só queria agradecer todo mundo que faz parte da 00 Nation, todos os nossos patrocinadores por acreditar na gente. Toda a comunidade brasileira também que tá assistindo agora na Triboneira. O BT que tá aqui, o Liminha. O Bruno, nosso psicólogo. O ADR, o Chuck, o Codorno, o Dan, o Juca, o Dej, o Américo também. E todo mundo. It's okay, Taco. One more time, congratulations, congratulations. Everybody, great job. Thank you very much for being here and see you in Rio.